DJ Mianinaga Guinuka Munguitanka Runa Vijayga Naka Nyebaka Ingugeta Nui Bunga No Apuane Kurun Minifei Nanama Engu Nyemataka Mangu Inuka Mangu Vijay Retor Aikumani Reviet Gudueva Naman Nunca manguei tamakaga Runi oga Nyana neva Nyunaktai mãe Nyemakani voigu Vijayga voigu Mutakega Revoigu E Vijayga Nagui o Nyemator Pora Erta poraga Diemaga mãe juinga Eru Nyemator Vijayni Jera Vatatugaga Do segundo grupo é em ré, né? Oi, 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 som A. Oi, som, oi, som, oi. Então hoje nós estamos celebrando a valorização da cultura, a valorização do nosso povo. Nós não estamos hoje mais anônimos. Uma noite histórica, realmente. A primeira mostra indígena no Teatro Amazonas. E aí a gente tem a participação da Amazonas Filarmônica com a Joena cantando no dialeto Ticuna. Um sentimento de gratidão muito grande, porque nós estamos no Amazonas e às vezes a gente esquece, né, que a gente está aqui e que na verdade nós somos só as pessoas que caíram aqui, né, mas que são os donos dessas terras, são os índios. É muito bonito você ver o Teatro Amazonas, que seria o símbolo, né, do elitismo europeu, com os índios à frente fazendo essa mostra. Então isso mostra a diversidade, né, que a gente tem em Manaus, de várias culturas, né, de vários encontros. O hino tem esse poder, né, nosso ainda, né, patriótico, né, e é um símbolo tão, uma música tão europeia, né, e com um texto, né, tão rebuscado, né, e aí quando você ouve cantado pelo Ticuno e você não entende as palavras, mas você sabe o significado, ele ficou tão mais bonito de som. sonora, assim, os sons são mais bonitos do que o Pátria Amada, Idolatrada. Claro, claro. Quando ela começou a cantar, aquilo se diluiu, entendeu? É. Virou uma água assim que melhor. É, você começa a usufruir o hino de outras perspectivas, né? Exato. É a língua oficial é português, mas o Brasil tem dos 180, no mínimo 180 línguas. Depois, né, a gente brincando assim com a orquestra, falou assim, o hino devia ser cantado assim e não em português. Come and